Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo, Namo Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada.
Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas
por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar
proteção. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Baixar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Baixar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Baixar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Baixar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres baixar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho Renge Kyo, Namum-myoho
Horeng-kyo, que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, Namum-myo Horeng-kyo, que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais
estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Primeiro é o mantra. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertido e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal, que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo, Namum-myoho Renge-kyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Relaxar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada.
Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Baixar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos. Vamos ouvir a Sutra Sagrada. Primeiro é o mantra. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que eu possa esperar meu coração e pensamentos desvairados, que as faltas cometidas por mim, inadvertida e inconscientemente, dissolvam-se como orvalho ao calor do sol matinal. Que todos os Budas e seres celestiais estejam comigo para me dispensar proteção. Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo, Namum Myo Horenkyo. Que as forças infinitas do bem, da luz, do amor, da verdade, nos envolvam em espirais múltiplas por toda a eternidade. Amém. Baixar nosso corpo, suavizar bem o pescoço, endireitar a coluna, entrelaçar as mãos, encostando os polegares, separar os pés, fechar os olhos.